calma aí, ô. Pera aí. Tem um aqui, eu preciso congelar isso. Ia, mano. Banda de ignorante. I'd ask you to surrender, but I know that will be going against the grain for you. Hey-o! Acho que eu morro com esses idiota aqui. I've seen enough scary movies to know that this is the moment when the monster jumps out. I knew it! My head. I'll kill you! No, thanks. I think that would make it worse. Now, I'm stronger than ever! Pegou ainda! Spider-Man. It's water. It'll hurt him. If it's sand, it'll... Essas porra é foda. O que o cara tá fazendo aqui? É, participação especial aqui. Nossa, mano. Merda, hein? O cara tá aqui, Capuz. Querendo me matar. Não fiz nada pra ele. First serve. Coisa, né? Coisa desagradável. Olha a câmera, que beleza. Desviei, mano. Pelo menos um na minha vida. End of the line for you. Não pega, cara. We are all doomed. Esquema pra desviar que eu não tô sabendo. You're never gonna see daylight again. É coisa da Ubisoft, é. Bugado desse jeito. Isso aí é coisa de idiota. Mano. It's water, it'll hurt him. Okay. Sand. Eu peguei o tempo da esquivar. Acho até interessante a ideia desse jogo de fazer você lutar com o chefe várias vezes, assim. É que fica meio cansativo essa estrutura de jogo, desde o começo eles nem mudam. Oxi, onde que era pra me pegar? Logo dois bagulho. Mais dois. Gara Megazord, vai ficar cada vez mais, né, Capuz? Com certeza, cara.
A próxima vai ser isso aí. Não, não tenha dúvida. Ele ainda vai falar, é hora de... É, não, é o não é o Megazord que fala, né? O de Megazord com os Rangers. Vai falar, o Megazord vai falar, é hora de morfar. I don't know if spreading your consciousness across multiple creatures was such a good idea. That should be. Runs away! That was the. I think your walls are starting to crumble in more ways than one. É, de novo isso. Nice place, but I wouldn't want to live. Por isso que a água do planeta tá indo pro saco, tá jogando no vilão. Didn't stop me last time, and it won't stop me now. I'm warning you, wall crawler. Yeah, but you're all hot air. I beg you. Beleza, Homem-Aranha, você tá ajudando aí, derrotando o cara, mas paulada. Esse combo? And stay down. Too easy. This is just overkill. How many more pieces of platform do you... É um questionamento que, quando você para pra pensar um pouco, ele vem à cabeça, né, Capuz? É, e se ele tiver, a mulher dele não vai... vai gostar muito, não. Não sei se ela... acho que ela prefere até que ele seja eunuco, cara. Pelo menos ela não vai sofrer. O nível da aleatoriedade, é verdade, mano. É que nem o lance do Reed Richards lá também, né? Que a quinta série reina, né? Tu pensa nele. Ele é o cara mais versátil do mundo, né? Ele nunca vai clicar naqueles anúncios de aumente seu pênis. Olha os papos. Morra. Se não me engano, até no filme lá do quarteto, o primeiro lá, que o Chris Evans faz o Tosh Humano, o cara fez dois super-heróis, mano. Nossa, cara. É, acho que tem até uma piada com isso aí. Eu posso estar alucinando. Yeah.
not gonna happen. Eu nunca assisti o 2 daquele filme, só assisti o primeiro. O do surfista eu nunca assisti, mas falam que é uma bosta. Acho que eu não tô perdendo muita coisa. I'm gonna take back what I said about landscaping. You'd be better off going into demo. Ah, sim. É, mano, realmente, no caso do coisa, F sexo, né? Acho que ali realmente a situação ficou um pouco complicada. Na verdade, se você for ver, o Richard, ele foi meio cuzão ali, né? A mulher morre. Ele foi meio cuzão, porque, pô, é óbvio que não dá pra fazer nada e o cara manda uma pergunta dessa, se é eu, mato. É, o quê? Você tá querendo me tirar? Como é que é? Tá fazendo piadinha? Not now, boys. Daddy's got work to do. Que arrombado, só fica fazendo isso. Por que não faz isso na sua mãe? Quase me lasco, mano. Caralho, mano. Boas lembranças, cara. Até que esse filme agora, ele melhorou na minha cabeça agora. Subiu no meu conceito. Acabou de melhorar o Quarteto Fantástico. Que fantástico. One platform. É marcou mesmo, né, Capuz? Mas só precisou de uma só. Só uma vez já foi o suficiente. Pra onde que eu tenho que ir? Caralho. É pra lá? É aqui pra cima. Eu não sei nem que contexto que foi que eu assisti esse filme, porque eu nem gosto de Marvel, então, tipo, teoricamente eu não deveria nem ter assistido, mas por algum motivo eu vi. Yikes. Que merda, mano. Outro questionamento muito válido. Realmente, Capuz. Daí, o Luffy é o personagem que faz esse tipo de pergunta mesmo. Né? Not now, boys. Daddy's got work to do.
Next. Say uncle. É foda que os caras jogado pra longe desse jeito atrapalha, mano. Mano, esse vagabundo aqui... Mano, eu vou te matar, filha da puta. Eu vou te matar por último, mano. Você tem que ser o último. Você tem que morrer de um jeito perturbador, mano. Eu tenho que te... Não vai ser com água, não. Tem que ser com fogo, mano. Pra você virar vidro. Graça! Caralho, o Briggs tá na dublagem do Onipência nova. Da hora, da hora. O pessoal elogiou bastante essa dublagem, né? Quando saiu no Netflix, né? Porque é outra versão do Onipência, que foi quando eu assisti o Onipência, foi mais ou menos na época que saiu a primeira versão brasileira, né? E ela era bem ruim, né? E não era nem culpa da dublagem em si, porque a própria animação era zoada, que era aquela dos Estados Unidos, né? Que tem um monte de corte, censura e tal. Dava pra esperar muita coisa. Eu lembro, acompanhava bastante, era bem otakuzinho naquela época. Otaku sujo, fudido. Veio essa treta toda aí. Vem pra cá! Essa que chegou é mais completa, que eles pegam original, né? A adaptação direto do Japão mesmo, né? É outra daquela... Eu esqueci o nome da empresa, é uma empresa americana lá que traz os animes, né, pros Estados Unidos. For Kids. Um lixo, mano, isso é um lixo. É só denigre a imagem dos animes, essa bosta. Sand. He must have gone through this wall. And they say I'm not a detective. That drill could probably make Swiss cheese of it, but its operator must have run off. Eu acho que a maioria não curte, mas eu gosto do Naruto dublado, por exemplo. Dublado, né? Naruto dublado, né? Dublado em português, né? Porque dublado ele já é mesmo, né? Se não fosse dublado, seria anime mudo. Tem que fazer alguma coisa com isso aqui? First served. You must eliminate all your enemies to proceed. Take that. Help! Somebody get these things off me. Here's some for you. Help! Somebody get these things off me. Come first served. Agora, tá. Thanks for saving my bacon. Anything I can do to get you back,
Funny you should say that. You work that drill? Can I? Buddy, just swing me over to. Peguei cinco aranhazinhas. Vou esperar. Good work. Okay, here we go. Do nada a mulher teia lá. Good work. Mano, o cara fica me jogando. É, não, é mesmo, Capuz. Isso aí que você falou, é total, cara. Essa era uma época ainda que God of War era muito... Tipo, todos esses jogos mamavam muito de God, cara. Salvou um super-herói, é verdade, cara. Vou dizer que você salvou, mas pelo menos que você ajudou, ajudou. Parabéns, cara. Pra poder contar essa aí. Salvou o cabeça de Treia. Ah, vai, deixa eu ver. Não fiz nenhum... Fiz nenhum desafio nesse aqui ainda. Cara, mó chato, mano. Ah, não, na verdade eu fiz vários, mas... Eu fiz a maioria. Pode contar pros filhos, essa aí vai poder. Vai poder colocar no currículo. É mais pro final. Na luta final, encontre e agarra o capacete. Olha só que legal! É tipo um easter egg assim, ó. Encontre e agarre o capacete do fanático dentro do tornado do Homem-Areia. Vou tentar achar isso aqui. Finge o Homem-Areia com 10 barris de água durante o primeiro encontro. Ah, não deu. Bosta. Jogue 25 barris d'água em inimigos. Caralho, eu só joguei 12, mano. É, agora o porquê que o capacete do fanático estaria jogado por aqui, né? Caralho, esse oi que você mandou aí, Capuz, eu só lembrei lá do vídeo que você fez lá do Sonic 4, deu jogando. E tem uma hora que eu falo alguma coisa e você coloca oi lá do... Daquele ator que eu esqueci o nome. Caralho, muito bom, velho. Eu tava revendo esse vídeo esses dias aí, rachando o bico, mano. Rodrigo Lombardi. Ai, ai. Eu nunca vi ninguém usando aquele vídeo, mano, em meme assim. Compilado. I spread my mind too far. Farther than ever. I know. I am everywhere. Nossa, virou Crash aqui agora, hein? Crash Bandicoot. Yeah, I'm really happy for you, but talking to everywhere and nowhere at the same time is kind of distracting. Why don't you just show your...